Olá, estamos com você mais um momento e este é o momento de você e eu abrirmos a Bíblia. Este é o programa Abrindo a Bíblia e hoje nós vamos falar numa passagem, aliás, duas passagens. A primeira, Romanos capítulo 1, versículo 17, um versículo somente. E depois abriremos a Bíblia no Salmo 112. Vamos falar hoje sobre o fruto da fé. Na realidade, os frutos que a fé gera em nós. Romanos 1, versículo 17, está citando Abacuque, lá no Antigo Testamento, dizendo que o justo viverá pela fé. E o Salmo 112 fala que a geração do justo será abençoada. Por quê? Porque o justo é um homem e uma mulher de fé. Então, a fé, ela produz, ela dá frutos. E hoje, nós temos que entender que nós, como pais, mães, pessoas que estão aí influenciando vidas, precisamos incutir, viver uma vida de fé, para que essa fé venha a ser incutida, venha estar na vida da próxima geração. Nossos filhos, nossos netos, nossos bisnetos, nossos filhos na fé, todos aqueles que estão à nossa volta e estão olhando em nós uma vida vivida para Deus, uma vida de fé. Então hoje vamos dar uma estudada nisso e nosso tema está na tua tela, é os frutos da fé. Eu convido você a estar comigo. Eu agradeço a Deus pela parceria que nós temos com a Nelly Modas. E hoje eu estou com uma blusa muito bonita, com acessórios, saia, vestida toda pela Nelly Modas. E você pode também conhecer a loja dela, está aqui em Manaus. O endereço está bem aí na tua tela. E o número também, 9136-3082. E você vai conversar com uma pessoa simpática, amável, que é a nossa amiga Nelly, patrocinadora, parceira desse ministério. Eu quero convidar você também a estar lá vendo tudo que ela tem na loja, para você ficar muito bonita também. Pega esse número aí, guarda ele, olha, anote, ligue para você fazer a tua agenda para a loja da Nelly. Agradeço a Deus também pela parceria que temos com a nossa amiga Adriana Oliveira. Ela é proprietária do Centro de Beleza Adriana Oliveira. O telefone da Adriana está na tua tela. É o 9119-4274. 9119-4274. Você vai conversar com uma pessoa super bacana, simpática, a nossa parceira também, a nossa patrocinadora, que é a Adriana, e ela está aqui em Manaus também. Então só liga para ela para você conferir o endereço e marcar a tua agenda ali com ela também. Agradecemos a Deus pela Igreja Evangélica Assembleia de Deus no Amazonas, a IEADAM, uma igreja atuante, forte, visionária, missionária, liderada pelo nosso pastor, pastor Jonatas Câmara, uma igreja abençoada e abençoadora. Na tua tela você vai ver o site da IEADAM, para você entrar e para você curtir, e não curtir porque não é o Face, né? Mas para você ali conhecer melhor os planos e os projetos que a igreja tem. É muito grande. E você vai poder conhecer melhor através dessa página ou do que está aí na tua tela, para você conhecer melhor. E também conhecer a Faculdade Boas Novas, a FBN, que a gente fala tanto aqui. Uma escola de nível superior. E você vai conhecer os cursos e datas de eventos através do site também. Não somente o site da IEADAM, mas também o site da Faculdade Boas Novas e também da IEBN, que é o Instituto de Educação Boas Novas. Amém? Eu agradeço a Deus pela tua vida, você que é semeador conosco, que semeia aqui nesse solo fértil, que é a Boas Novas, abençoando com a tua oferta voluntária, abençoando com as tuas orações e sabendo que aqui produz. Quando você abençoa, a Boas Novas, ela chega em lugares que você e eu não podemos chegar. Muitas vezes a gente não tem acesso a uma UTI, a um hospital, a um quarto de hospital ou até mesmo a uma penitenciária.
ou lugares distantes, vilarejos, vilas, cidades longínquas e municípios, mas a Boas Novas tem, e ela entra com palavras de vida, não para entristecer, não para confundir, não para deixar a pessoa mais atordoada, porque tem programação na TV que faz justamente isso. Você assiste, você fica assim meio que tonto, que é tanta confusão, sabe? E a Boas Novas não é assim. Ela traz vida, tranquilidade, paz, porque ela leva a Deus. Então, você pode assistir junto com a tua família, é saudável, não precisa de ninguém sair da sala, olha, isso aí não é para menor de X anos, não. A Boas Novas é para toda a família. E você é convidado a estar conosco todos os dias, porque a Boas Novas, ela entra todos os dias, mas não é só todos os dias, não. Todas as horas que o dia tem, 24 horas no ar, levando Deus. Amém? E onde há Deus, a palavra dele, há cura, a libertação, a transformação. Portanto, hoje seja conosco um semeador, tá bom? Nós vamos orar com você no final desse programa. Então você vai fazer conosco uma oração de concordância, vai concordar. Amém? Vamos orar juntos, em nome de Jesus, para que o teu milagre chegue. E eu vou dizer algo para você, o teu milagre já está a caminho. Creia. Agora, creia, porque sem fé é impossível a gente agradar Deus. Então, creia agora que Deus está agilizando, Ele está na frente daquela luta que você colocou nas mãos dEle. Ele vai lutar por você. Mas você tem que crer. E hoje nossa palavra é sobre fé. Os frutos da fé. O justo viverá pela fé. Então o homem de fé ora. E você vai orar conosco. Tá bom? Eu lhe convido desde já. O telefone está na tua tela. Não está ali para enfeitar, não. Está ali para você fazer uso. Para você ligar para nós. Para juntos orarmos no final deste programa. Nós vamos agora para um breve intervalo. Mas você não vai sair daí, não. Tá bom? A gente vai voltar com você daqui a pouco mais em duas passagens, uma no Antigo Testamento, que é Salmo 112, e no Novo Testamento, Romanos capítulo 1, versículo 17, que também cita uma passagem do Antigo Testamento, que é Abacuque, mas a gente vai ficar em Romanos, tá bom? Daqui a pouco mais a gente volta com você. Estamos de volta com você nesse momento e hoje nós vamos mais um dia, mais uma vez, abrir a palavra de Deus. E hoje nós vamos entrar nessa palavra porque ela vai falar muito ao nosso coração. Hoje vamos falar sobre os frutos da fé. Como é importante você ser uma mulher de fé e um homem de fé. Porque o homem e a mulher de fé, eles não vivem isolados nesse mundo. A fé deles, ela é algo contagiante, ela é algo que se transmite, ela é algo que se vive, mas ela também ela alcança aqueles que estão à sua volta. Eu posso dizer isso com toda propriedade, porque eu sou filha de um homem e de uma mulher justa. De um homem e uma mulher justos diante de Deus, mas de fé também. Eles tinham a fé, os meus pais, não fingida, mas uma fé forte, inabalável, que hoje eu posso dizer, essa fé me também contagiou, me fortaleceu, e hoje eu sou esta pessoa que ama a palavra, que busca a Deus, pela influência da fé dos meus pais. É muito forte. E eu posso dizer que os meus filhos vão sofrer também sofrem essa mesma influência positiva de fé, porque vem em mim a fé em Deus, não somente naquilo que eu falo, mas naquilo que eu vivo.
Então hoje é importante você entender que quando você exerce a tua fé, e você é uma mãe, você que exerce fé em Deus no teu dia a dia, nas lutas, porque fé não é só naquele momento que você está na igreja ou buscando Deus, é fé é nas adversidades da vida, nos momentos difíceis que você passa e que os teus filhos, que estão contigo ali, aquelas pessoas, a tua parentela, ela observa as tuas atitudes através daquela tempestade, através daquela luta, através daquele momento de enfermidade, de escassez, de porta fechada, e você persevera na fé. Então, o teu exemplo de fé é algo a ser seguido, e as pessoas vão seguir, teus filhos, teus netos, a tua parentela, a próxima geração, ela vai ter em quem se espelhar. Isso é bíblico, porque o apóstolo Paulo fala isso quando ele fala para Timóteo. Timóteo, eu admiro, sabe, essa fé que está em você, mas ela primeiramente habitou em quem? Na tua avó Lóide. E depois a tua avó passou essa fé para a tua mãe, a Eunice. E a Eunice não perdeu tempo, ela também passou essa mesma fé para você, Timóteo. Então, essa é uma coisa interessante, que nós precisamos entender a influência que nós temos, a nossa fé. E é tão importante que você possa viver uma vida digna e confiante em Deus, de fé, para que os teus, a tua próxima geração, ela também seja uma geração de fé. Amém? Vamos começar então? Tem um salmo que diz tudo isso que eu acabei de falar, sobre fé. E eu vou ler essa palavra, mas antes de ler ela, eu quero aqui em Romanos, no capítulo 1, vamos aqui, Romanos, no capítulo 1, vamos achar, estamos aqui. Romanos 1,17 fala o seguinte: visto que a justiça de Deus se revela no Evangelho de fé em fé, como está escrito, o justo viverá a sua vida, ele viverá por fé. O justo viverá pela fé. E quando Romanos é escrito aqui pelo apóstolo Paulo, que escreve essa carta aos Romanos, ele está citando esse pensamento aqui, o justo viverá pela fé, não é ideia dele, ele está citando a escritura, a palavra, lá em Abacuque, que é um livro do Antigo Testamento, escrito por um dos profetas, que nós chamamos os profetas menores, porque são menores os escritos dele, né? Os maiores são Isaías, Jeremias, Ezequiel e Daniel, que já são maiores. Os menores, não é porque é menos insignificância, não, tem total significância e importância. Então, aqui, o apóstolo Paulo está citando Abacuque, capítulo 2, se eu não me engano, no versículo 4, onde diz, o justo viverá pela fé. Que forte, né? E se você for olhar comigo no Salmo 112, veja o que diz aqui o Salmo 112. Bem-aventurado o homem que teme a Deus. Quem teme a Deus? O homem justo. Bem-aventurado o homem e a mulher que são tementes a Deus, que temem ao Senhor e se compraz no quê? Nos seus mandamentos, na Bíblia, que leem Bíblia e obedecem Bíblia e vivem na palavra. A sua descendência, isso é, os teus filhos, netos, bisnetos, aqueles que vão vir após ele, a descendência deles, será poderosa na terra e será abençoada a geração dos justos. Está aqui. Essa pessoa que Deus está falando, que Paulo escreve, mas é Deus, né? Perdão, aqui não é Paulo, aqui é o salmista escrevendo, mas toda a palavra de Deus, você sabe, ela é inspirada pelo Espírito Santo. Seja Antigo Testamento, Novo Testamento, os escritos de Paulo, é o Espírito Santo através dele. E aqui, através do salmista, também é o Espírito Santo. E ele está falando, bem-aventurada é a geração do justo. É uma geração de fé, porque o justo viverá pela fé. Mas tem mais aqui.
está dizendo que é uma geração abençoada e na sua casa a prosperidade, riqueza e a sua justiça permanece para sempre. Ao justo nasce a luz nas trevas. Quando está tudo complicado, difícil, vem a luz para iluminar, a luz de Deus na vida dele. Isso está dizendo que ele também passa por luta. Ele também tem obstáculos, tem dias difíceis, a treva aqui. São aqueles dias escuros, penumbros, de enfermidade, de dor, de escassez, de porta fechada, sabe? Ele também passa. Mas ele é um homem ou mulher de fé. Eu não vou ler mais aqui, porque o que eu quero falar é esse pensamento aqui. E eu quero colocar o meu exemplo como uma filha de um homem e de uma mulher de fé. Agora eu vou dizer algo para você, essa fé, ela tem frutos. Porque um homem e uma mulher de fé são fiéis a Deus. E tem um nome, ser fiel, fidelidade. Porque os frutos do Espírito, ali diz amor, paz, alegria, né? Mansidão, bondade, benignidade, domínio próprio. E tem mais, né? Mas fala também fidelidade, que é fé. Então, o fruto da fé é você ser fiel a Deus. Quando o homem fala, eu sou uma pessoa de fé, mas não é fiel, tem algo errado com essa fé. E essa fidelidade é em todas as áreas da nossa vida. Então, se você se diz uma mulher de fé, uma marca de uma mulher de fé e de um homem de fé é a fidelidade dele a Deus. Ser fiel a Deus na escassez, nos momentos de vale, deserto, difíceis adversidades. Aí vem o teste. Porque tem pessoas que falam que estão na igreja. Eu sou uma pessoa de fé, eu falo, eu prego. Aí vem a primeira tempestade, luta, saindo da igreja. Eu vou largar tudo. Então a gente questiona um pouco essa fé. Porque se você for uma pessoa de fé, a primeira luta que vier, você não vai jogar tudo para o alto, não. Você vai se acolar e vai buscar Deus e vai estar mais firme ainda em Deus. Porque o justo viverá pela fé. Então você vai estar mais firme nele. E não parando de ir para a casa de Deus e brigando com Deus, e triste com Deus, decepcionado com Deus. Ora, Deus já avisa para a gente. Via Jesus, porque Jesus é Deus. Ele fala, neste mundo vocês vão ter aflições. E aqui que eu quero falar um pouco dos meus pais, porque eu sou geração de alguém justo, que era de fé. E uma das maneiras que meus pais eram fiéis, eles eram fiéis na casa do Senhor. Eu lembro, domingo de manhã, escola dominical, à noite, igreja. Nós éramos fiéis na casa, e não somente na casa do Senhor, mas na denominação que Deus os colocou. E na igreja. Os meus pais, desde que eu lembro, eram da Assembleia de Deus. E morreram com 90 anos, meu pai, minha mãe, 84, da Assembleia de Deus. Eu pertenço a essa igreja. Meus filhos. Então é interessante que, agora eu não estou dizendo que você não pode ir para outra igreja, não tem problema se você no teu coração sentir melhor, mas eu estou dizendo aqui do exemplo deles, da fidelidade deles. Eu lembro quando eu fui estudar fora, nos Estados Unidos, num seminário teológico. Eu lembro que eu passei 4 anos, e nessa cidade, ela era como a Meca da Assembleia de Deus, assim, era uma cidade que tinha o centro administrativo de toda a dominação norte-americana era essa cidade de Springfield, Missouri. Missouri é o estado. Springfield era a cidade. Então era a Assembleia de Deus para tudo quanto é lado. Era igrejas, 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 muitas igrejas, porque lá era o centro oficial da denominação. E eu lembro que eu falei para minha mãe, eu estou nessa igreja. Que bom, filha. Mas aí um dia, eu vou visitar aquela outra igreja. Aí eu fui para uma outra. Aí eu liguei para minha mãe. Aí falei, mamãe, eu estou em outra. E a mãe, na hora, respondeu, que negócio é esse? Se firma em uma igreja. Não é de ficar que nem pulando de... Porque quem pula de galho em galho é macaco. E tem pessoas que, às vezes, ela tem dificuldade de ficar numa igreja. Por que elas estão esperando aquela igreja? Tem que ser perfeito. Querido, não existe igreja perfeita. Por isso na tua cabeça.
Porque a igreja é feita por pessoas, um corpo. A igreja não é uma estrutura, é o corpo vivo, pessoas. E pessoas são imperfeitas. Aonde há pessoas no meio, vai ter imperfeição. Então a igreja é um grande hospital que cuida de pessoas imperfeitas. Então pare de ficar buscando a igreja perfeita que você não vai encontrar, não. Não tem o pastor perfeito, porque ele também é humano. E não tem líderes perfeitos, porque também são humanos. Somos todos humanos. O perfeito é Jesus. Então, meus pais me ensinaram isso. Mas falaram, para de ficar pulando de galho em galho. Fica numa igreja. Fidelidade. Fidelidade à obra que eles abriram. Foram fiéis até o final. Era um seminário? Vamos trabalhar nesse seminário. O que esse seminário fazia? Treinava jovens para ser missionários, pastores, líderes. E eu conheço muitos hoje que estão como pastores nessa nação brasileira, que passaram pelos ensinos desse colégio teológico que meus pais fundaram. Então eles foram fiéis ao propósito que Deus tinha para a vida deles. Qual o propósito que Deus tem para a tua vida? Você já deve saber agora. Seja fiel a Ele. Isso é fé. E os teus filhos vão ver a tua fidelidade. A geração do justo vai ser abençoada, eles vão colher. Por isso hoje a tua fé, ela atinge não só você, não é só você que é abençoado pela tua fé, mas a tua geração será também. Você vai ser um influenciador através da tua fé. Mas como e quando? Nos momentos difíceis. Eu lembro disso com os meus pais. Passaram por muitas aflições naquele seminário, porque era muita gente de fora, alunos, e tem que pôr comida todo dia na mesa para todos eles. Pagar luz elétrica, para todo mundo ter luz para estudar, não só nas salas de aula, ou na capela, nos cultos, nas atividades, na biblioteca, para tomar banho também. E pagar tudo ali para fazer funcionar uma escola interna. Ah, não é fácil não. E muitos daqueles alunos não tinham condições para pagar. E meu pai e a mãe não mandavam ninguém embora porque não tinha dinheiro para pagar. Não, vai ficando aqui. A gente vai dar um trabalho para você fazer, um emprego, a gente vai dar um jeito aqui para você trabalhar aqui, mas tu vai ficar para estudar a palavra. Tinha um coração desse tamanho, porque era um homem e mulher de fé. Você está entendendo o que Deus está falando com você hoje? A tua fé não é isolada. Os teus estão vendo as tuas atitudes. Porque fé são atitudes também. Atitude de servir a Deus, de ser fiel a Deus onde Deus te colocou. Ir até o final, perseverar no projeto que Deus te deu. Deus te deu o quê? Uma missão para você ser um diácono, uma diaconisa, um líder na casa do Senhor, um líder de célula, uma pessoa de excelência que busca a palavra, que ensina na escola dominical, que dirige uma igreja, que pastoreia, que faz a obra. Seja fiel no propósito que Deus entregou nas tuas mãos. O justo viverá pela fé. Os frutos da tua fé são muito importantes. Você não vive isolado não, querido. Pessoas estão à tua volta vendo como você está, em que igreja você está, em que situação você está, como você está passando por essa luta. Eu lembro dos meus pais, claramente, em momentos de adversidade, de perseguição. Aí você fala, mas como é que pode abrir um seminário e ser perseguido? Sim, porque tem muitas pessoas que não queriam aquele seminário. Não queriam que os jovens fossem esclarecidos na palavra. Sentiam ciúmes, porque talvez eles não eram antiga geração. E lá está vindo uma nova geração sabendo pregar melhor do que a antiga, conhecer muitas coisas mais. Então, houve aquele conflito. Meus pais passaram por perseguição. Mas eu nunca lembro meu pai e mamãe brigando e maldizendo a igreja, maldizendo as coisas. Maldizendo Deus, não, vou parar de pegar, vou parar esse seminário, vou parar de fechar tudo. Nunca passou na mente dos meus pais fechar aquele seminário por conta de perseguição, por conta de escassez, por conta de problemas. Nunca passou pela mente deles sair da denominação deles por conta de perseguição dos próprios que estavam na denominação. Nunca. Vamos perseverar, vamos ficar nessa igreja. Vamos ficar aqui, é aqui que Deus nos colocou.
perseverança é um aspecto, é um fruto da fé. O homem de fé, uma mulher de fé, primeiro é fiel, fidelidade. Depois, persevera aonde Deus tem os colocado. Perseverança. É isso que Deus quer para nós hoje. Fidelidade, perseverança. São facetas da fé. É que nem um diamante. Eu estou com um pequeno anel que tem brilhantes aqui que meu esposo me deu. E esses brilhantes, eles brilham para um lado, para o outro, assim, dependendo da luz que bate. São pequenas facetas do brilhante que está aqui nesse anel que faz ele brilhar. A fé também, ela tem aspectos dela, são facetas. Tem a faceta da fidelidade, que está na fé. A faceta não só da fidelidade, mas também a faceta da obediência. Ser obediente a Deus faz parte de um homem ou mulher de fé. Fiéis, sabe? Que vão até o final. Pessoas comprometidas, compromissadas com Deus. Isso é uma marca de fé. Ah, veio um escândalo, veio um problema, agora eu vou largar tudo. Vou largar minha igreja, vou largar minha fé, vou largar tudo por causa desse problema. Não. Que fé é essa? Se você é uma pessoa de fé, você vai perseverar. Você vai até o final. Vem a luta, vem o escândalo, vem a tempestade, vem o problema, vem a afronta, vem a desonra, vem as dificuldades. Aí você quer deixar Deus, quer deixar a igreja, deixar o corpo de Cristo e deixar tudo assim, jogar para o alto? Onde está a fidelidade? Onde está o compromisso? Onde está a obediência? Que são facetas da fé. Compromisso. Essa é a palavra que eu estava buscando aqui. Sabe? Então, isso faz parte de pessoas que são fiéis a Deus. Fidelidade a Ele. Compromisso com Ele. Um caráter firme. Firmeza de propósito. Isso descreve alguém de fé. Ela tem um propósito, mas ela está firme naquele propósito. E vai vir tempestades para tirá-la daquele propósito, tirá-la daquele caminho, tirar ele ou ela daquele lugar. Mas você fala, não, o meu propósito, estou firme em Deus, esse é o propósito que Ele tem para a minha vida, eu vou estar firmado nele e não vou sair do caminho que Deus tem para mim por qualquer coisa. Isso é ter fé. Porque é muito fácil você falar, eu sou uma pessoa de fé, fé inabalável. Mas aí as características que demonstram você ser a pessoa de fé, que é fidelidade, compromisso, obediência, estabilidade. Sabe, alguém íntegro. Alguém que você pode contar, está ali, está ali. Cadê aquele irmão que estava ali? Ah, não sei. Posso contar com ele? Não posso, porque estava aqui um dia, não está mais. A geração do justo será abençoada, porque ela é uma geração obediente, uma geração fiel, uma geração de compromisso com Deus. E quem tem compromisso com Deus, terá compromisso com o próximo, com o homem. Você pode contar com ele. Porque primeiro a sua aliança não é feita com o homem, ela é feita com Deus. Por isso a aliança no casamento ela é uma coisa muito séria. É uma aliança feita, primeiramente, entre um homem e uma mulher, mas em Deus. Um compromisso feito diante de Deus. Para honrar, amar, zelar, obedecer e ser fiel até que a morte o separe. E a nossa aliança com Deus é assim também. E a fé mantém essa aliança. Amém? Olha que tremenda essa passagem, né? Elas vão juntos, casam. O justo viverá pela fé. E a geração do justo será abençoada. Por quê? Porque ela é uma geração de fé. Fé em quem? Em Deus. Inabalável. Fé no meio do tudo bom? Não. Fé nas adversidades mesmo, do problema da vida, nas dificuldades. Porque isso é um teste da nossa fé. E a Bíblia fala sobre ter perseverança no meio das angústias, porque ali a tua fé está sendo provada. Tudo bíblico, tudo na palavra. Amém? Eu vou para um pequeno intervalo
eu vou voltar com você. Eu vou estar falando no próximo bloco sobre pessoas de fé na Bíblia. Pessoas como Davi, como José, como Abraão. E a descendência deles, como é que elas foram? De fé também? Vamos ver. Daqui a pouco mais eu volto com você. Estamos de volta com você nesse momento, nós estamos falando sobre o justo viverá pela fé. A geração do justo será abençoada. Por quê? Porque o justo é um homem de fé. E a sua fé, ela vai ser incutida de tal forma, como nós demos o exemplo anteriormente, falando do apóstolo Paulo, que elogiou a fé de Timóteo, dizendo: Timóteo, você tem uma fé não fingida, muito tremenda, que primeiramente habitou na tua avó, depois a tua avó, na tua mãe, quer dizer, de geração a geração. Ali estamos vendo a geração do justo, né? E claro, se Timóteo teve filhos e família, com certeza os filhos receberam aquela influência de fé. Depois os filhos, os netos de Timóteo também, e vai assim por diante. É muito forte. Se você for ver na Bíblia, olha só, Jacó. Jacó é descendência de quem? De Abraão. Porque Jacó era filho de Isaac. Isaac era filho de Abraão. Então eram pessoas de fé. E ali a descendência de Jacó incluía bastante filhos, não é? Levi, Judá, Simeão e tinha José também. E José teve filhos também. Efraim e Manassés, que eram os filhos de José. Agora é interessante que era a geração do justo. José era um homem justo. José era filho de Jacó, que era um homem justo. E ali você vê porque ele é justificado em Deus. E ali a Bíblia diz que a geração dele será abençoada. Olha lá, José no poço, José na prisão, nunca amaldiçoou, nunca julgou. Ele estava ali sendo testado e provado por Deus, um homem de fé. E Deus o levantou e exaltou sobremaneira, não na terra dele, lá no Egito. Mas aí Deus tirou aquele povo, ele já não, foi os ossos dele, porque já tinha morrido naquela época que Deus tirou o povo do Egito. Mas eu estou dizendo aqui para você entender o homem de fé que ele era. E a geração dele também foi uma geração abençoada. De igual modo, Abraão, o filho dele Isaac, o filho dele Jacó, depois o filho dele José, e a semente, e assim a geração do justo será abençoada, geração de fé. Se você for olhar aqui na Bíblia também, Davi, homem segundo o coração de Deus, tinha problemas? Tinha. Na família também tinha, todo mundo tem. Mas os filhos deles também, muitos deles foram geração o quê? Do justo, de fé, pessoas de fé também. Quem construiu aquele templo? Foi Salomão, filho de Davi. Ele queria construir e Deus falou, não, vai ser o próximo rei. E assim por diante, se você for lá na Bíblia, a geração do justo. Olha, Ana, ela queria tanto um filho. E aí ela foi no templo. E aí ela foi chorar. E aí alguém achou que ela tinha o sacerdote Eli achava que ela estava embriagada, ela estava chorando, desesperada, triste. E Deus ouviu e abriu a madre dela, e dela nasceu o profeta Samuel. Então a geração do justo será abençoada. E a gente vai podendo ver então ali essa geração que vem. E ela vai então de geração a geração. Agora você pode pensar, poxa, mas meus pais não eram pessoas justas, não eram de Deus. Oh, a Bíblia também tem pessoas que não eram. Por exemplo, eu estou aqui com a minha Bíblia aberta em 2 Reis. Josias, a Bíblia fala, tinha Josias 8 aninhos de idade quando começou a reinar.
E ele, a sua mãe, ele fez o que era reto perante o Senhor. Andou em todo o caminho de Davi, seu pai, e não desviou nem para a direita nem para a esquerda. Ele foi um homem bom. Aí você vai olhar, e o pai dele também. Não, olha aqui. Só estou dando um exemplo aqui para você que está pensando, então, olha, eu tenho todo o motivo do mundo de ser uma pessoa injusta, ruim, porque o meu pai não era justo, meu pai não conhecia Deus. Aqui o pai de Josias, o nome dele, era um rei também, Amon. E ele fez o que era mal perante Deus. E ele morre. E quem vem ser rei é o filho dele. Assim também, Josafá era um bom rei, mas o pai dele não era tão bom. Ezequias e outros reis que eram reis bons, mas tiveram uma questão da sua paternidade de pessoas que não tinham fé. Então você hoje pode estar dizendo, olha, eu não sou, mas Deus te alcançou. E se Deus te alcançou e você tem fé, os teus terão também, porque você vai influenciá-los. Amém? Vou dar um exemplo aqui, a família do meu esposo. Ele não nasceu num lar evangélico. Um lar que pessoas tinham fé em Deus. Mas um por um foram alcançados por Deus. Primeiro começou com a irmã mais velha dele. E ela começou a servir Deus em uma igreja, foi batizada, e ela começou a pregar para toda a família. Aí foi o próximo irmão, o outro, aí veio o Cláudio, minha esposa, aí foi a mãe. E aí o pai também morreu salvo. Toda a família veio. Hoje, são muitos pastores naquela família, ministros na família. Levitas, adoradores, ensinadores da palavra. A geração deles foi recebendo aquela influência de fé e vieram para os seus, para a segunda, para a terceira geração. Você está entendendo? Então não fique triste achando, oh, então eu não posso porque meu bisavô não era, meu pai não era. Não, mas pode começar com você. Você é uma pessoa de fé e você vai influenciar não somente os teus, mas os teus vão incutir valores. Esses dias eu estava tão feliz em volta da mesa, na minha casa, com minha família. Meu esposo, eu, meus filhos, casado. Meu outro filho também está longe, casado, mas está em outro local, não estava com a gente, porque estava em outro estado. Mas os que estavam aqui em Manaus, estavam todos em volta daquela mesa. A minha filha com meu genro, o meu filho com a minha nora. Eu estava vendo meu netinho, né? O Pedrinho orando, papai, dedé, e uma oração que eu fazia com o meu filho. E aquilo alegrou meu coração, o meu filho ensinando a mesma oração para o filho dele. A geração do justo será abençoada. E olha, vou dizer, quando esse filhinho, que hoje é pequenininho, tem 1 ano e 10 meses, o Pedro, e o Arthur, meu outro lindo neto também, tem 1 ano e 8 meses. Não esqueçam que eles estão hoje orando essa oração. E quando eles crescerem e estiverem firmes em Deus, eles vão passar para frente também e ensinar os seus filhos a orarem. Você está entendendo? Então, não perca tempo hoje. A geração do justo será abençoada, porque ela crê em Deus, ela é fiel a Deus. Envolve, abençoada por quê? Porque tem valores, compromissos, valores que eu recebi da minha mãe, que eu ensinei, minha mãe que me ensinou a orar daquela maneira. E eu ensinei meu filho, agora meu filho está ensinando meu neto. Então são valores, compromisso, fidelidade. Isso envolve fé. Então hoje você é uma pessoa de fé, porque você tem valores em Deus, você tem compromisso com Deus. Compromisso, você é fiel a Deus, tua fidelidade a Deus vai para a tua família, porque quem é fiel a Deus é fiel ao próximo, compromisso com Deus, compromisso com o próximo, está entendendo? Então você não está, a fé, não sei, é uma coisa invisível, pode ser invisível, mas ela tem obras, ela tem resultados, ela tem frutos, a fidelidade, uma obra, num compromisso que Deus colocou você para fazer, seja fiel. Teus filhos verão isso, a tua fidelidade a Deus. E eles serão fiéis por conta do teu exemplo. Do teu exemplo de fé. E é por isso que eu comecei falando dos meus pais hoje, que são para mim um grande referencial de exemplo. Eu tenho exemplo nos meus pais. Às vezes eu estou um pouco cansada, que eu prego, esse final de semana eu fui pregar
na noite do sábado, aí domingo pela manhã, já estava lá cedo, em outro compromisso, e eu estava assim, ah, eu estou cansada. Aí eu lembro que um dia eu estava assim, à tarde, tirando uma pequena soneca. Aí eu acordei e pensei, ah, será que a minha mãe faria isso? Eu já lembrei da mamãe, minha mãe era incansável. A mamãe trabalhava 24 horas na obra, fazendo isso, aquilo, e eu aí me sentindo preguiçosa. Olha, eu não sei não, mas acho que eu estou assim, um pouco cansadinha, vou deitar aqui um pouco para dormir. E eu pensei, será que a minha mãe faria isso, tirar um cochilo? Porque ela era uma pessoa incansável. Então, o exemplo dela ficou para mim. Será que ela faria assim? Será que ela responderia assim? E meu pai, como ele agiria? Porque são referenciais de integridade. Porque quem tem fé é íntegro também. O homem de fé compra as coisas e paga. O homem, a mulher de fé é íntegro naquilo que ele faz. Fecha o negócio? É isso. Fechei. Vou fazer. Não vou fazer. Você está entendendo? A integridade que contagia em todas as áreas da nossa vida. Compromisso. Eu lembro que meus pais tinham um compromisso. Vou, olha, vou cantar. Minha mãe tinha um grande coral muito lindo e às vezes tinha um grupo que era um pouco menor. E ela falou assim, vou cantar, meu grupo vai cantar na tua igreja tal dia. Pode crer, aquele dia estavam lá cantando. Eu vou pregar, porque quando falava, cumpria. Eu procuro ser dessa maneira. Eu vou ter um compromisso de pregar numa igreja, de dar uma palavra, eu vou ser fiel àquele compromisso. Porque tem gente que marca e não vai. Já marca sabendo que não pode ir. Então não marca, meu irmão. Pelo amor de Deus, não seja um furão. Isso é falta de integridade. Sabe? Isso não é um exemplo que você quer passar para o teu filho. Um exemplo de fé. Porque fé também é nas tuas atitudes íntegras, de valores, de compromisso. Você tem um compromisso, você vai cumprir teu compromisso. Se você marcou que você vai pregar lá, você vai. Então não marca. Porque é esse exemplo que você vai dar para a tua família, para os teus filhos. Por isso nós temos que entender que fé não é só aquele sentimento, ah, que coisa linda, tenho fé. Fé é quando eu sou leal, eu tenho compromisso, eu sou fiel, fidelidade, eu vou até o final, sou íntegro. A geração do justo vai colher todos esses benefícios por causa de você. Agora eu vou dizer algo para ti. Sabe que uma mulher de fé e homem de fé também perdoa. E você fala, mas o que perdão tem a ver com isso? Tem muito a ver com isso. Porque se você não perdoar, os teus filhos estão vendo a tua falta de perdão. Os teus filhos vão colher os frutos da tua amargura, do teu ressentimento, porque isso contagia. Você vai contagiar a tua família com isso. Eu sou filha de um casal que perdoava as pessoas, porque eles tinham pessoas que não gostavam deles, porque o ministério deles era de abrir mentes. E tinha gente que não queria pessoas com mente mais aberta do que elas, então tinham raiva. Tem que parar esse casal de abrir esse seminário que ensina a verdade. Então eles eram perseguidos. Eu lembro que aqueles que perseguiam, muitas vezes eu lembro que depois pediam perdão e estava lá o meu pai e minha mãe recebendo eles na sala, dando bolo, café, amáveis, abrindo a casa, sendo anfitriões. E eu falei assim, meu Deus, meu pai e minha mãe, eles perdoam as pessoas. O perdão vem de Deus. Isso é um sinal de um homem de fé. E a geração do justo, então o teu perdão, em outras palavras, ele vai impactar a tua geração. Então os teus vão colher o fruto do teu perdão, da tua fé, de tudo que você plantou de bom. Não é só você que vai colher, não. É a próxima geração que colherá. Pense nisso, naquilo que você está plantando hoje. Do bem que você está fazendo, da fidelidade, em ser fiel, em ser uma pessoa de compromisso, de integridade. Isso faz parte de fé também. A geração do justo será abençoada. Vamos voltar para os nossos dois textos de hoje. Começamos em Romanos 1,17. O justo viverá pela fé. Mas Salmo 112. Fala desse homem justo. Ela diz assim para nós, vamos voltar aqui. A descendência dele será poderosa na terra, será abençoada a geração
dos justos. Aqui está dizendo tudo o que vai acontecer, porque um homem bom, um justo, plantou a semente e viveu em justiça e retidão diante de Deus. Vale a pena. Você é perseguido, você é, mas vale a pena. E é assim que a nossa vida deve ser. Não vivida a sós, lembrando que tem uma geração que está aos seus cuidados e ela vai impactar a próxima. Que você então seja essa pessoa de fé. Amém? Palavra de Deus hoje. Se você quiser anotar os versículos, nós falamos hoje em Romanos 1:17, Salmo 112 e também, claro, aqui é Romanos 1:7-17 é citado por Paulo, mas ele vai lá na lei, lá no Antigo Testamento, em Abacuque capítulo 2, lá que você vai encontrar, tá bom? E não se esquecendo de Hebreus 11, versículo 6, que fala: sem fé é impossível agradar a Deus. Amém? Precisamos ser essa pessoa de fé. Nós vamos agora para o nosso intervalo e nós vamos voltar com você. Daqui a pouco mais, orando uma oração de fé pela tua família, pela tua circunstância, pela tua vida. Daqui a pouco mais eu volto com você. De volta com você, nós vamos orar neste momento pelo Sandro, pela sua saúde, pelas suas finanças e por toda a sua família, pela Marcelina, pela saúde dos seus filhos, pela Marcelina Feitosa também, pela saúde dos seus filhos, é a mesma pessoa, Silvana, a libertação também dos seus filhos, salvação deles. Vamos orar com você, Silvana, com você, Marcelina, e com você, Sandro, com Samuel também, pede oração, libertação da sua família. Vamos orar com Samuel, com Isidro, libertação e salvação da vida dele, sua família, portas de emprego. Isidro também é a mesma pessoa, vamos colocar aqui, vamos colocar também a Brígida, que o Senhor venha direcionar ela na venda da sua casa. Vamos orar que o Senhor venha lhe abençoar e você venha vender esta casa. Amém, Brígida? E nós vamos orar também pelas nossas amigas, irmãs e irmãos que estão conosco na nossa fanpage, que é a Rutinha Rego. Pede oração pelos filhos Amanda e Gabriel. Nós vamos orar por você, querida, são do Pará. E vamos orar para que Deus abra portas de emprego também. Raquel Aragão pede oração pelo esposo José Rodrigues Andrade Júnior, que Deus venha libertar ele de todos os vícios. Vamos orar também pelo casamento da Josiane, orar com a Célia, pela sua amiga Raimunda Santos, que vai passar por uma cirurgia. Nós vamos orar para ela, ela está internada no hospital agora. Vamos orar que o Senhor venha dar ela êxito. Vamos orar com a nossa amiga Cleide Lima, um abraço para ela. Maria Ferreira pede oração em todas as áreas da sua vida, porque ela se sente amarrada nessas áreas da sua vida e precisa muito de oração. Maria, vá para Jesus, na palavra dele, se firme na igreja, na casa do Senhor, e nós vamos estar orando com você aqui também. Raiane Barbosa, um abraço para você. Rosária Mendonça pede oração, vai fazer também uma cirurgia agora, amanhã já. Vamos orar com a Iris Dalva também, é uma mulher abençoada, Deus te abençoe. Simone Souza, pelo filho Alexander, que está afastado do caminho do Senhor. Vamos orar com você, tá bom, Simone? E também orar com a Fernanda Amaral, com a Sueli Sofia, pela sua saúde. Vamos orar também com a Poliana, pelos seus filhos. Vamos orar com a Glaucimeire também. Orar com a Emily Moraes, pelo seu curso na Faculdade Boas Novas. Suzy Machado, por uma causa na justiça, está esperando só a palavra do juiz, a sentença. Vamos orar com você e orar também pela libertação de toda a família da Ana Paula. São pedidos que estão aqui chegando através da fanpage e aqui os que estão aqui, a Silvana, a Marcelina, o Isidro, a Brígida, o Samuel e também o Sandro. Pai, em nome de Jesus, todos esses que foram
mencionados, tu sabes cada um pelo nome, e nós chegamos diante do teu trono, nosso Deus e nosso Pai, crendo em ti, porque tu és Deus que faz todas as coisas possíveis, até a enfermidade impossível, tu curas, Senhor. Aquilo que é impossível aos olhos humanos, tu vais. Até os filhos que são rebeldes, que estão nas drogas, que estão no vício, que estão distantes, tu és Deus que atrai para ti, porque a tua palavra diz que não é por força e nem por violência, mas é pelo meu espírito, diz o Senhor dos exércitos. É o teu Espírito Santo que vai convencendo esses filhos, libertando eles. Eu peço pelo Alexander, eu peço pelos filhos, Senhor, da Silvana, da Marcelina, do Sandro, Senhor, sua família. Senhor, eu peço pelos filhos, Senhor, de todos que estão aqui representados, Pai, por aqueles que vão passar por cirurgia. Venha tocar, Senhor, venha dar grande êxodo, venha, Senhor, dar qualquer tipo de escape também àqueles que possam cair na mão de um médico, que possa fazer algo errado, mas que a tua boa mão venha conduzir aquele médico e que haja vitória, Pai, na vida de cada um. Venha estar com aqueles que estão desempregados, abrindo portas, meu Deus e meu Pai, aonde não há porta. Ó, Senhor, eu creio no teu poder nesta hora, Pai, na vida da Brígida, na venda desta casa. Ajuda ela, Senhor, na vida, Senhor, da Suzy, Pai, nessa sentença que só falta o juiz dar a palavra. Senhor, batalha por ela nesta causa, Pai. Nós oramos pelas causas aqui representadas, Pai. Nós oramos, Senhor, pela causa, Senhor, agora também da Jacirene, Pai. Nós oramos pela causa da Andréia, Senhor. Oh, pela causa da Elimara Fernandes. Oh, Senhor, nós oramos agora, Pai. Entregamos nas tuas mãos, em nome de Jesus, em nome de Jesus, é que nós oramos e nós pedimos, porque nós cremos em ti, nosso Deus e nosso Pai. Essa que está triste na sua vida, amarrada em todas as áreas, vem estar com ela nesta hora, Senhor. Tu sabes a tua filha, o que ela te pede hoje, Senhor. Vem estar com ela nesta hora, Senhor. Eu não vou dizer aqui o nome para expor ela, mas é a Maria que está precisando desta oração e desta palavra. Vem estar com ela agora, em nome de Jesus. Amém, amém, amém. Creia. O teu milagre está a caminho. Fique na paz, fique na graça de Deus. E até nosso próximo programa, se Deus permitir. Fique na paz. Música.